Oi, turminha do passarinho, a tia Lu aqui de novo. Vamos lembrar dois sons dos animais que a gente já aprendeu? Vamos? Então tá bom. Quem lembra desse barulhinho? Vocês lembram? Vou fazer agora parecer com o barulhinho do cavalinho galopando. Pocotó, pocotó, pocotó. Pocotó, pocotó, pocotó. Pocotó, pocotó, pocotó. Lembraram do cavalinho? Muito bem! E agora tem mais um bichinho que a gente gostava bastante de escutar o sonzinho dele, que é o sapinho. Vocês lembram do barulhinho do sapinho? Lembram? A tia vai fazer, tá bom? O sapinho fazendo cri-cri-cri. Vocês lembraram? Muito bem, que gostoso! Vamos cantar então a música do sapinho? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Canta, sapinho! Beijinho, até o próximo vídeo.